Amazon, onde lá chega daí pra você, vai ver. Padicalogista aqui, eu entrei nessa parada. O Moacir, obrigado pelo prazer, sua casa. E daqui a pouco nós sai nessa linda cavalgada. Ei, entenda meu camarada, traga prazer e repente. Véu sua boi contuada, nada fica diferente. De a boia vivo rouco, amigo, daqui a pouco aí nós volta novamente. Vida de gado, oi, oi, tchau. Então em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Abençoai, Senhor, a todos nós que aqui estamos, estes alimentos que recebemos de vossa bondade, fortalecer os nossos corpos e unir nossas almas ao vosso amor. Que a bênção de Deus desça sobre nós e sobre estes alimentos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Só um bom de lá, chega daí pra você, vaqueiro. Receba e chora com a gente. Mariano Gravações, é destrando tudo ao vivo, vaqueiro. Oh, neste encontro vou rezar minha oração. Pai, Filho, Espírito Santo, neste encontro vou rezar minha oração. Traz a produção. Senhor, eu sou um pecador, sou escravo do Senhor, implorando seu perdão. Senhor, com sua presença invisível, afasta a seca terrível que devora meu sertão. Henrique, nós só queremos agradecer a você e a Moacir por cederem a Fazenda Quixodé para que seja realizado o café da manhã. Essa é a quarta cavalgada e sempre o café da manhã foi aqui. A fazenda foi vendida e os novos proprietários não mediram esforços para oferecer o café da manhã. Muito obrigado. Obrigado a todos vocês que compareceram aqui à festa da Nossa Hora das Graças e à nossa fazenda. Estamos às ordens aí para, às vezes, se vocês quiserem vir comparecer à fazenda. No próximo ano, nós já vamos contar mais uma vez com a colaboração de vocês, tá bom? Vamos, Deus quiser. Com certeza. No próximo ano, a gente vamos ter um bom inverno. Se Deus quiser. E a festa vai ser muito maior. Então, muito obrigado. Nada. Obrigado, Moacir. Na hora, meu amigo. Muito obrigado, digo eu, de vocês, viu? Santo, neste encontro vou rezar minha oração. Pai, Filho, Espírito Santo, neste encontro vou rezar minha oração. Senhor, nossa gente está sofrendo, os animais estão morrendo por falta de demissão. Senhor, com sua força divina, porque hoje tu me ofina molhar o nosso chão. Oh, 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 oh.
Ei, amigos da TV Curtição, eu estou aqui ao lado do Padre Carlos, que pelo quarto ano está promovendo a quarta cavalgada de Nossa Senhora das Graças. E vai trazer o seu bom dia e fala do prazer, Padre, de mais uma vez estarmos aqui juntos, promovendo, né, a quarta cavalgada de Nossa Senhora das Graças. Bom dia, Padre. Bom dia, Mozani, bom dia a todos aqueles que nos acompanham através da TV Curtição. Para nós é uma alegria muito grande. Neste ano, a gente vê a participação de todo o povo nesta nossa quarta cavalgada na festa de Nossa Senhora das Graças, que neste ano tem como tema: com Nossa Senhora das Graças somos gente de fé. Essa cavalgada quer nos mostrar a fé de um povo que tem esperança de dias melhores, que é o que nós pedimos a Deus, que mande chuva, porque diante de tanta seca, mas aqui nós vemos homens e mulheres do campo que gostam de cavalgada, que gostam da agricultura, está aqui para quê? Para pedir a Nossa Senhora que ela interceda para que neste ano e o próximo ano tenhamos um bom inverno. Pois com Nossa Senhora das Graças somos gente de fé. Ei, vaqueiro do meu Brasil, nós vamos de lá, chega aí pra você, vaqueiro. Receba e chora com a gente. Mariana Gravações, é destrando tudo ao vivo, vaqueiro. Neste encontro vou rezar minha oração. Pai, Filho, Espírito Santo, neste encontro vou rezar minha oração. Praza para o som. E também estou aqui ao lado de Júnior de Janúcio, ele que desde a primeira cavalgada de Nossa Senhora das Graças, eu vejo ele presente no meio dos cavalgantes. Esse ano eleito novo prefeito de Florânia, está aqui presente mais uma vez ao lado aqui dos amigos, no meio dos cavalgantes. Júnior, bom dia, TV Curtição. Parabéns por participar dessa cavalgada desde a sua fundação. Bom dia. Bom dia, amigos. Bom dia ao pessoal que curte o site Curtição. Com muita honra, eu quero primeiro agradecer o dono da casa, que dá todos apoio, todo ano dá o apoio a gente aqui. E quero dizer a vocês que eu já era, e agora? Eu vou ser mais um cavaleiro das cavalgadas, porque graças a meu Deus eu gosto disso aí. Eu tenho um filho meu de 13 anos, ele adora as cavalgadas. E eu já me comprometi com o Jardim do Seridó, Tenente Lauretino, Acari e São Vicente. Eu não vou, eu vou ser aquele vaqueiro presente em todos os eventos, porque eu gosto de curtir a cavalgada. Senhor, sou escravo do Senhor, implorando seu perdão. Senhor, por sua presença invisível, afasta a seca terrível que devora meu sertão. Ok, estou aqui ao lado de Janderson, ele que é ao lado da esposa Cássia, organizam a quarta cavalgada, ou seja, a cavalgada de Nossa Senhora das Graças aqui em Florânia. Repetindo o sucesso das outras, né? A quarta cavalgada está sendo, tá superando as expectativas, né? Cada ano vai crescendo e é uma satisfação a gente poder contribuir com isso aí, né? Para nossa festa de Nossa Senhora das Graças, né? Que é um evento, o evento maior da nossa cidade. Então é uma imensa satisfação para mim poder contribuir com essa organização, né? Que valoriza, um evento que valoriza a cultura, né, da nossa região, e a cada ano vem melhorando. Então estou vendo que a aceitação do pessoal está sendo, cada ano que se passa, está aumentando, né? Filho,
Espírito Santo, neste encontro vou rezar minha oração. Pai, Filho, Espírito Santo, neste encontro vou rezar minha oração. Senhor, nossa gente está sofrendo, os animais estão morrendo por falta de missão. Senhor, com sua força divina, porque hoje tu me alfina molhar o nosso chão. De Nossa Senhora. O que é que nós temos a pedir a Deus nesta manhã, no dia do Senhor, neste dia em que nós realizamos a quarta cavalgada de Nossa Senhora? É uma alegria muito grande para nós. Então, cada um agora faça o seu pedido, a sua prece. Senhor esteja convosco. A nossa proteção está no nome do Senhor. Vamos erguer o nosso braço direito para o céu. Ó Deus, fonte de toda bênção, abençoai todos os cavaleiros, cavaleiras, todos aqueles que participaram desta cavalgada. Protegei-nos, ó Deus, de todas as ciladas do inimigo. Defendei-nos de todo o mal, e nós te pedimos, ó Deus, por intercessão de Nossa Senhora, concedei a todos nós a saúde, a paz e a alegria, e que o próximo ano possamos viver a alegria de um bom inverno para a nossa região. Que desça sobre todos nós, por intercessão de Nossa Senhora das Graças, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo.